Fala pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. No vídeo de hoje eu vim aqui reagir a dois raps diferentes de dois canais diferentes. Canais de dois membros aí da URT. O primeiro rap que eu vou estar reagindo é lá do canal da Dia, que é Your Blood, ou seja, Seu Sangue, com participação do Akashi Cruz. E é um rap do Sukuna, do Muzan e de um outro personagem que não tá dando pra eu ver direito aqui na thumbnail. E não tem o nome no título, né? Então não sei dizer. Mas o nome do sangue é Your Blood. E o segundo rap que eu vou estar reagindo é um rap lá do canal do Gabriza, que é também de três personagens, que o nome do rap é Pela Escuridão, que é o rap do Eren, Gon e Sasuke. Tô curiosa pra saber como é que ficou esse rap do Gabriza. E Dia, parabéns aí pelo 100k de inscrito. Você merece, canta demais. Dia e Akashi. Akashi, ele faz participação com muitas pessoas e ele também tem um canal. O jeito que ele canta. Ele contém todo o seu coreano. Ah, é um rap de vários personagens. Aí, minha vibe tá tão mal. De vários personagens. Mix animes. Ando de espreita nos prédios, meu nome é Steno, curto falso herói. Moleque de cabelo branco, como carne humana, e a verdade dói. A lugar de que tudo fascina, inverte meu nome, que tal do meu pai. Te mostro um mundo diferente, com carnificina, suco na sua pai. Sangue, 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 sangue. Que mata você. Nem precisa responder. É, canta demais essa menina. Toga. Muzan. O nome dele de Takugu. Pra pai? Não. Oh, positivo. Rap curto, 2 minutos e 50 aqui no máximo, mas com a participação do Akashi. E a voz dos dois combinou muito, né? Porque o Akashi, ele tem um estilo único de cantar, é incomparável. E a Dia canta demais, né? E assim, falou um rap falando dos personagens que tem a ver com sangue aí do mundo dos animes. Então ficou muito interessante, sangue resumiu tudo. E é isso, né? O beat ficou super interessante, a edição ficou muito bem feita, porque acabou ilustrando cada um. A letra da música, né? Então, na hora certa, no momento certo, no segundo certo. Então, nota 10 aí pra quem fez. Muito bom, gostei de verdade mesmo. E o beat ficou bom também, a mixagem ficou tudo bom, não tem nada a reclamar, né? É, eu nem sabia o que esperar e ficou bom, mas não é nada demais assim, não. Mas ficou bom, nada a reclamar. Agora eu vou reagir ao rap do Gabriza, que é o rap do Eren, Gon, Sasuke e Scar também. Né, que é o Scar de Fullmetal Alchemist. Agora eu não sei se vai ter outros raps também e tal. Mas é Te Arrasto Comigo pro Inferno. Faltou o W aí, hein? Yuri Boss. Gabriza. Gabriza canta demais. O melhor rap que teve no drop da URT foi dele, eu acho, se eu não me engano. Vai, Gabriza. Nem sabia que você cantava assim.
as demônios gritam e não consigo me conter. A luz se apagou e manchou meu coração. Reagiu o rap do Gon no canal do Marquinhos também. Se eu não tiver postado, eu vou. Eu não aguento mais a dor. Cantando de um jeito totalmente diferente. Eu imploro teu poder pra lutar. Sei que o ódio em mim não é normal. E não descansarei até. Agora sim. Eu só quero me vingar. Isso é de alguém. Desse mal destinado. Não fecho as minhas mãos, mas sua morte não seja em vão. Toda felicidade no meu coração. Agora estou só escuridão. Vai entender, né? Muralhas, a dor se eleva ao ver. Quem eu amo morrer diante ao qual dessa situação. E essa risada. Porra nenhuma, completo inútil. Nada mudou e nunca vai mudar. Mais uma coisa eu não vou aceitar. Não vou morrer sem lutar. Você quer me salvar? Me diga do que. Quem escolheu seguir o ódio fui eu. Traz todo mundo de volta à vida que eu fiz. O que nada disso aconteceu. No poço sem fundo, sozinho me segue. Eu nunca enxerguei suas reais ambições. Mas com os olhos do meu irmão, agora eu vejo quem são os vilões. Você subestimou um tiro. O meu ódio, ele não tem fim. Eu vou continuar avançando até esmagar todos os... E foi exatamente o que eles fizeram. Eu só quero me vingar. Isso é de alguém não. Desse mal destinado. Eu fecho as minhas mãos, mas sua morte não seja em vão. Toda felicidade no meu coração. Amor e estou só escuridão. Ai, do rancor irá ódio eterno. E se esse for o fim de ato comigo pro inferno. Chacina de um povo tudo exterminado, expulgando com o braço todos os pecados. Meu Deus, eu te envio outra alma. Eu sei que a vingança não é a saída. Mas se eu replico o que fizeram, essa vingança se tornará justiça. Na sombra da escuridão, uma casca vazia sem coração. Seu inseto maldito, você mentiu. Agora tema a ira de um homem gentil. Você não sabe o que eu senti. Apenas sente que esse é o seu fim. Esse ódio me domina e eu vou explodir. Você levou aquilo que era importante pra mim. Essa luz que me ilumina vai se extinguir. Só restou escuridão, sentimento infeliz. Sacrifica minha vida para ver você sofrer. Então morra! Estou só escuridão. Ai, vindo rancor, irá ódio eterno. E se esse for o fim de ato comigo pro inferno. Volta, Kiro. Nissan. Kiro. Matei tandaro. Tentando me recompor aqui, porque foi demais. É, sabe quando
Você fica sem palavras? É eu. Eu tô sem palavras. Nossa, porque... Nossa, ele começou de um jeito totalmente diferente do jeito que ele não canta, não imaginava. E aí ele voltou a cantar do jeito que ele cantava, mudou a postura. Caraca, ele conseguiu mudar, tipo... Caramba, oh, tô impressionada. Gabriela do céu. Nossa, muito bom. Nossa. Muito bom, muito bom. Sensacional, perfeito. Cara, nossa, eu acho que tinha tempo que eu não via um rap assim que me deixava sem, né? Tipo, eu imaginei que ia ficar meio bosta, né? Porque você misturou quatro personagens e tal. Eu falei, como é que ele vai falar dos personagens? Muito bom. O jeito que você cantou, a edição, o beat, nossa,